passeio BTT, Os Chaparros, comemorou este ano a sua 20ª edição. 20 anos com o mesmo objetivo, promover o BTT numa perspectiva de lazer, deixando a competição para trás. Os Chaparros mantêm as mesmas características de há 20 anos atrás, não havendo tempos nem classificações, onde o principal objetivo é que o participante desfrute dos magníficos trilhos da zona envolvente à cidade de Santiago do Cacém, numa forma tranquila, onde a amizade, companheirismo e entreajuda imperem. Local da partida, mais um ano em pleno centro da cidade de Santiago do Cacém, para que o passeio não passasse despercebido à população, dando uma vida diferente ao centro da cidade, num domingo de manhã. 200 foi o número de participantes desta 20ª edição. Com a meteorologia a ajudar, prometia ser um dia perfeito. O passeio dos Chaparros mantém uma legião de seguidores que ano após ano marcam presença. Como já é tradição, todos os participantes tiveram antes do início do passeio a bênção, um momento único em eventos de BTT. Às 9 horas deu-se início da 20ª edição do Passeio dos Chaparros. Os Chaparros mantêm-se fiéis à tradição, aos antigos passeios de BTT, sem tempos nem classificações, mas os dois percursos de 40 e 70 km foram marcados para que cada participante pudesse desfrutar cada um ao seu ritmo. Passeio dos Chaparros, sem grandes dificuldades, onde todos puderam desfrutar deste desporto de uma maneira tranquila. A organização disponibilizou mais um ano, dois percursos, onde todos puderam desfrutar cada metro percorrido num local fantástico para a prática do BTT.
todos percorriam os trilhos, cada um ao seu ritmo, mas a grande maioria em grupos, numa demonstração de companheirismo que caracteriza o BTT. Dois percursos percorreram trilhos lindíssimos, demonstrando as potencialidades desta região para a prática do BTT. Todos no final deram os parabéns à organização, não só pelo 20º aniversário do passeio, mas também pelos trilhos percorridos. No mesmo local da partida está o final do passeio, onde todos os participantes chegavam de sorriso e satisfação. Foi um espetáculo, foi um passeio bonito, principalmente a parte final foi espetacular, umas descidas espetaculares, muito técnicas, e foi maravilhoso, maravilhoso. Essa é a grande vantagem e o grande nesse disto, é isso, não há aqui corridas nem vencedores, somos todos participantes e vencedores, desde o primeiro ao último. Gostámos imenso, bons trilhos, boas descidas, umas pedinhas à maneira, um tempo agradável, impecável. Foi um espetáculo. A primeira entrada, a mandei logo um espeto ali na coisa, mas o resto foi um espetáculo aqui. Uma categoria, mas foi confiança. Mas foi bom, bonito, uma paisagem impecável. Não foi assim muito forçado, mas pronto. Foi bom, um belo passeio. Foi mesmo à maneira. Nós viemos todos lá da Azeitão só para fazer aqui este passeio, o 20º passeio em Santiago, que é mesmo à maneira. A organização no final bastante satisfeita por terem completado o 20º aniversário do passeio. Nuno, claro que sim, pá. Nós, a Associação Os Chaparros, estamos hoje principalmente os 20 anos, estamos todos contentes e felizes que está a correr tudo bem, e as pessoas vieram por seus 20 anos e, pá, são momentos únicos, a marcar gerações, passou daqui miúdos que hoje são adultos, são pais e que voltaram hoje e dão-nos um abraço, pá. Começámos aqui, é muito importante ouvir isso. Há 20 anos somos um passeio, toda a gente tenta que nós, uma maratona, porquê? Chaparros, uma maratona, o que é que não transforma?
Nós, a tradição é isto, é o convívio, é o que vocês veem, é isto, para o pessoal, roda de gente, não sai daqui, termina a prova, continua. E é para continuar assim, desta, com esta maneira. Estiveste cá nos primeiros passeios, Nuno, sabes que a tradição ainda é o mesmo. Há uns anos para cá temos a tradição, o São Martinho, claro, claro que faz parte cada vez mais de nós. Agora é assim, malta, venham para o ano ao Passeio de Chaparros, vamos começar de novo, vamos começar com, como fosse o primeiro ano e sempre com esta maneira de estar, receber e saindo daqui sempre com uma vontade de voltar para o ano.